E aí galera, beleza? Aqui é o Paul Logan da PL Games e vocês estão aqui no meu, no seu e no nosso GTA V. É isso aí, galera. É uma boa tarde, né? Primeiramente, estamos aí todos ainda tentando se recuperar, né? Infelizmente, aí da tragédia aí de Chapecó. Mas é isso mesmo, é a vida, né? Fazer o quê? Acontece isso mesmo. Sabe o motivo, né? Por que que isso acontece, né? Mas Deus sabe, né? Então vamos deixar rolar para ver qual é. Deixar aqui o meu luto, né? Meus pêsames aí a todas as famílias que estão nesse momento passando por uma perda, né? E nem inesperada, né? De seus entes queridos, né? E infelizmente a gente só pode pedir a Deus para confortar essas famílias, né? Eu confesso pra vocês que eu tô aí uns 3 dias aí sem base pra fazer qualquer tipo de coisa. Tô tentando aí aos poucos também. Tô tentando aos poucos aí voltar porque é difícil, né, cara? Uma tragédia. Infelizmente. Infelizmente é uma tragédia. Assim, se fosse, tá louco, cara. Se fosse um familiar nosso, né? A gente já fica pensando, né? Então, vamos aí. Vamos pra frente, né? Pedir a Deus aí pra confortar a família. É isso aí, cara. Deus tem um propósito em tudo. Ele teve também isso aí, infelizmente. Mas vamos lá, né? Compramos GTA. Compramos GTA V. Paguei 120 pau e minha continha veio com 3 milhões e meio. É assim, pessoal, eu quero upar o personagem dentro de possivelmente assim, totalmente eu digo que na legalidade, né? Então vamos lá, mandar aqui o link aqui pra galera. FIFA não vem muita gente, né? Vem se de repente aí vai aparecer alguém sendo GTA, né? A gente vai aqui um apartamento. A gente já tem um apartamento, né? A gente tem que comprar agora uma casa aí que é pra fazer. Um fã clube, sei lá, um novo modo aí. Desculpem aí, pessoal, vou ficar tossindo, eu tô um pouco gripado. Vou mais uma vez tentar upar esse vídeo pro YouTube. Eu não sei o que que tá acontecendo, não tá dando certo. Então, vou tentar aqui ver o que que dá pra fazer. Beleza? E aqui pra Twitch aqui. Twitch.tv, né? Barra Paul Logan 2017. Mandar aqui pro meu mod, né? Que é o Bob Esponja. Pra aparecer, beleza. Tá funcionando aqui o link. Ele tá funcionando. Não sei se ele vai ver, mas vou enviar aqui pra galera logo. Comanda aqui que eu participo, o grupo de YouTubes. Aqui eu não vou mandar, aqui também não. Aqui na série A. De vendas aqui. Tal. E tá bom. Pois é, galera, vamos aqui. Comprar esta paradinha aqui. Eu não sei ainda do que esse que trata. Bolotinha aqui, caraca, começaram a latir. Zoada, crianças. Vou ver aqui. Tem um aqui que é bem baratinho. Não vou gastar muito dinheiro nisso aqui agora não, sabe? Tem um aqui de 225 mil. É uma sede, né? Morreu uns caras aqui e tá, tal. Se estiver procurando um lugar diferente da mesmice de sempre, você acaba de encontrá-lo. A quilômetros de distância de qualquer lugar, considerado perigoso,
pela Comissão de Normas de Construção de Los Santos e com seus últimos ocupantes mortos num pacto suicida, quer dizer. Quantas garantias de privacidade você precisa? Cara, isso aqui é meio caro, né? Mas meio esquisito também, né? Aí tem um mural, ó. Tem um estilo aí, ó. Cara, interessante, hein? O estilo, né? Os emblemas do clube, ó. O nome do clube, armário de armas, oficina de motos. O emblema do clube é mais 50 mil, hein? Aqui, quantos símbolos, sismos, sexo, não. Que eu posso, tipo, que escolher, né? Muita treta, hein, mano. Muita treta mesmo, hein. E aí? Vamos botar essas mulheres aqui com essas motocas. Mas é motoclube, né? Essas mulheres aí mesmo, então. Ah, mano, eu tenho que pagar, viu? Caraca, brother. Aquele aqui eu não pago, né? Aqui eu pago 86. Caramba! 90, então, sendo assim, então deixa aquele lá mesmo, mano. O estilo aqui. Caraca, mano, se eu for escolher, eu tenho que pagar dinheiro com essa porra, viu? Muita treta, hein? Emblema do clube. Eu não vou ser um emblema. 51, 53. E quanto mais bonitinho vai ficando, o emblema vai ficando mais caro também, hein? Musiquinha de fundo, não sei se vocês estão vendo. Se for legal, né? Tá isso aqui mesmo, então. Nome do clube, né? Motoclube. Vou botar aqui pra ver. Logamotos, né? Pô, o logo matou o clube, né? Esse clube matou o clube até 15, ó. Deu 15 aqui? 1, 2, 3, 4, 5. Passou um, ó. O Logomotor. Ah, ficou bom, né? As fontes, ó. Paga mais pelas fontes. É, pro Logomotor. Em vermelho, né? Eu gosto de vermelho. Que já era. Vocês acham aí? Ficou legal? Armário de armas. Ainda tem esse ainda, mano. Um artesão só precisa das suas escolhas. É, acho que eu vou.
Armado de arma, o que que tem que pôr aqui então? O artesão só precisa das suas melhores ferramentas, leve sua arma preferida para onde for e deixe o resto de segurança num cofre guardado para os assassinos drogados, psicopatas que você chama de amigos. Caralho, é 320, viado. Aí dentro, tem nem perigo, ó. Tá caro demais, mano, essas porra aqui. Oficina de motos, ó. Como o patrono das artes que você é, nada é mais importante do que apoiar artesãos locais. Basta não caguetar esse cara pros federais e ele vai ficar de boa na sua garagem, modificando as suas motos por um preço justo. 530 mil, é preço justo, hein? E mais um punhado de erva. Vai tomar no cu, mano. É muita treta, viu? Não, vou comprar, vou pagar só 57 aqui pelo emblema, né? Pra gente ficar, não ficar também sem emblema, né? E só tem emblema vagabundo, viu, mano? Esse aqui é 60, velho. Caralho. Não possui emblema de comando, ó. Ah, porque eu tenho que fazer emblema de comando, né? O comando é cegar isso. Não pode deixar sem emblema, não, né? Deixa eu ver aqui se pode. Pode não. Isso aqui mesmo, então. Ah, 282. Ah, eu vou ficar só com 2 milhões e pouquinho. De 3 milhões e meio, né? Ah, porque comprei apartamento, comprei um carrinho pra andar, mas não tô gostando muito dele, não, mesa. É uma missão boa aí, viu? Aê, estilo de parede, enfeite, emblema 6, poluga motor, armário de arma não, oficina de moto não. É só comprar. Um dono no coração. Fiquei com 2 milhão 109.964. Parabéns pela compra da nova sede para seu motoclube. Marcar destino. Marcar que é pra ver qual é, né? Localização da sede do motoclube foi adicionada como destino de GPS. Sei como é que funciona essa porra, mas. E eu tô aqui dentro, mano. O meu carro. Ó, você vê uma chamada aqui. Procede do salão do banco. Swing by the joint and I'll talk you through a Zelador, few tal. things. Esse carinha aqui já é. Vai para a nossa nova série para ter acesso aos contratos do clube ao site do Open Road. Open Road também que você compra esquemas ilegais para gerar lucro para o seu MC. É, então vai me dar lucro. Aqui tem um serviço aqui, missão. Mata-mata. Esse mata-mata aqui, mano, tá upando meu personagem, viu? Aí eu mandei uma lista aqui. Pronto, aqui já tem um tal de Malik, ó. Malk. Então o seguinte é esse, mano. Eu tô sem carro, certo? Meu carro tá lá na outra garagem que eu comprei. Ah, eu comprei dois apartamentos. Então eu vou comprar outro carrinho aqui agora, baratinho. Pra gente ir lá até a seta, tá ligado? Deixa eu pegar os Osiris, tá lindo, hein? Eu podia pegar esse amarelinho, mas não vou pegar ele agora não. Porque tem outras coisas aí, tá ligado? Isso aqui, Cold Stoppers. Que porra é essa? Não tem nenhum carro aqui barato, não, velho. Aqui é só. Aqui eu só vou desbloquear o carro que eu quero. Se eu fizer a missão lá da Fleca, né? Que eu quero o Kuruma blindado.
Aí tá aqui embaixo. Tem, muita gente não sabe, ó, mas tem carro aqui até gratuito. Cadê aquele? Acho que é 10 mil. Que esse aqui é grátis, ó. Você pode pegar ele, tá ligado? Você vai gastar só pra tomar. Como é meu personagem feminino, eu comprar uma rosinha mesmo. Pô, comprei não? Que descer, apertei o botão errado. Pois é, ó. Ele aqui é gratuito. Encomendar. Beleza, aí pergunta os dois apartamentos que eu tenho, ó, que é o do golpe lá do Laguna e o meu. Esse aqui, eu tava cantando, era que mais. Pronto, vendido. Modificação de compra. Será entregue na sua garagem em breve. Por enquanto, eu dou uma desfilada aqui pela garagem, meu. Mano, é sério, eu ouvi ela cantando. Tá cantando, rapariga. É não, cara, acho que é porque eu tô falando, tá ligado? Ela fica falando também. Esta égua fica me remedando. Aqui, mano, né, todo mundo já sabe, né? Tem acesso ao menu diretamente do veículo. Galera aqui falando. Falando do Final Fantasy aqui. Tá acabando. E aí, família? É isso aí, tamo junto. Comando Chuck Norris, agora no Shone. Tá massa aqui, tá irado. Muito show. Tô upando o personagem aí, já tá no nível 10, eu acho. Altos mata-mata, hein? É, o esqueminha é esse. Tamo junto, é nóis. Deixa eu ver aqui se tá saindo aqui a imagem aqui, o som, galera, na meu PC que tá na sala. E aí, parceiro, boa tarde, é o Carlton. É o Carlton, boa tarde, Carlton. Eu tô sem um bate-papo lá pra deixar a tela inteira, tá ligado? Mas estamos junto aqui, viu? Que não dá pra responder de vez em quando eu venho aqui. E responde. Seguir a gente aí, ficar à vontade. Nosso canal aí na PL Games. Acho que meu carro foi entregue, eu acho. Opa, chegou bem rosinha, ó. Aí sim, hein? Grato. Paguei nem um centavo. Tem gente não sabe dessa, mas você pode sim pegar uma ledzinha aí gratuito. Já vem com uns arozinhos aí de fábrica aí, roxeira. Vamos lá, vamos lá. Tá no esquema aqui pra mim lá pro meu. Minha sede. O bom do GTA, no Shone, que você pode andar dentro do carro agora, né? Gostei muito desse esquema porque, como eu tô jogando Forza Motorsport, eu tô pegando o esquema, tá ligado? Aí a gente dá uma de bom moço aqui, boa menina, né? No caso, personagem. E já desce aqui direto. Muito bom de ficar, hein? Bora falar da puta. Upa o caminhão. Vou passar. Aqui nós vamos pra frente. Se eu andar direitinho, toda vida eu sou recompensado, né? Aí tem que andar direitinho. Os caras gostam de andar batendo e tal, se matando. Eu tava até dizendo esses dias que. Quando eu comecei a jogar o Forza, né?
Que é dentro do cockpit. Não que eu vá correr na cidade, mas deu vontade de eu fazer a inclusão de carteira. Eu só tenho de moto, né? Fazer inclusão pra carro também. Que acho que é direto, mano. Aí eu tava pensando, porque é muito show, viu? Dirigir carro, tudo e tal, isso aí é responsabilidade a mais, né? Não correr muito, só o suficiente. Dando sempre o pisca. Eu comprei a casa mais longe, lá perto do menino já. Mas tá da hora. Vou mostrar um pouquinho o carro de fora, né? Pra vocês verem. Aí é bom, viu? Se você tunar ele, ele fica mais show ainda. Vou lá pra ver qual é. Ó. O freio dele atende mesmo, tá ligado? Acho que é só uma mão. Vou botar pra dentro do carro. Da hora, hein, mano. Ô jogo real da porra, viu, cara? GTA, eu tava doido pra comprar esse jogo. Teve uma promoção agora aqui na live. Pra metade do preço, ele R$ 99,50 versão estandarte, né? Aí eu disse, por que não comprar uma versão tubarão branco aí e pagar R$ 20 a mais, né? Ah, entro, já compro o que eu quero, né? Opa, passei do campo. Já compro o que eu quero. Fico de boa na lagoa. Ah, Kombi, ó. Kombizinha com aro tunada, vocês viram aí? Da hora, ó. Olha outro aqui, ó. Arozinho bem tunadinho. Eu comprar uma dessa pra mim depois. Se liga aí das combas aí das antigas. Olha aí, diário e tudo, ó. Passando aqui. Opa, bati na comba. Ô, cara, não queria bater na sua combi, não. Foi sem querer. Tá me desculpando aí, tá? Vixe, mano, no meio da terra mesmo, viu? Foi o bagulho longe, mano. Estradazinha carroçal. Só lembra do interior. Da hora, mano, ó. Vamos pegar a pista de novo, é isso? Passar o trilho aqui. No meio do trilho, vamos pegar a pista aqui de novo. Só um atalho. E muito show, viu? Assim, o esquema de você dirigir, porque dá quilometragem, velho. O giro, tudo. GTA é o jogo pra você jogar a vida toda. GTA e FIFA, né? Tem que ter FIFA também. Cheguei aqui no meu cafofo. Acho que é aqui mesmo, né? Agora você pagou 150 pelo dia ao mecânico. Eu ainda paguei esse viado já. Onde é que eu entro aqui? Ele não tá nem aqui pra. Aí, deixa eu ver aqui. Mano, acho que é pra cá, ó. É aqui, mano. Eu entrei foi na casa errada. Desculpa aí, eu entrei na casa errada aí, galera. Vai, passa. Chegou o dono da suíte aqui agora. Está bu... Ô, putaria, velho, mano. Entra por onde mesmo? Eu acho que não tem... Não, né? Deixa eu ver aqui. Entra não, essa porra aqui não. Só falar da mãe que fumando. Watch where you're going, cockface. Isso aqui é meu, chapa. Eu comprei. Já tomar no seu cu. Não entra não. Piece of shit, fuck you. Mas fudeu você. Ah, mano, é desse lado. Aqui é o quê?
Ciumento já, né? É tipo assim, meio esquisito, né? Porque. Aí, tia, tem um clube, ó. Maneiro que eu sei você, meu nome é Marco, cara. Liberty City. Ah, é o Marco, ó. Essa série é. Eu imagino que você vai tornar uma facção, não sei, própria, algo assim. E tem todas as instalações recreativas que seus membros podem querer. Lá, bola, braço, vai e tudo mais. Você convida alguns novatos a se juntar ao clube e você estabelece a hierarquia. Aí, Bob, tu vier, Bob, ó, tá aí o vice-presidente. O quarto tá esperando aqui, Bob. Algo assim, tá, benefícios, responsabilidades. Trabalhos por aí que as pessoas pagam. Nos livrar ela dos tiros. Rotação. Pega da vontade de assassinato, você sabe. Irá, viu? Trabalho fica no quadro, é só. A motinha, é muito espaço para deixar suas motos, ó. Todo membro do clube tem. Montar uma oficina, a gente pode dar um jeito, isso. Você paga pelo trabalho. Moto, mas lugar onde pode botar o armário de arma, se você precisar guardar alguma. Aqui atrás tem um PC ligado à rede de animais, já viu que é foda? Os heróis não conseguem te rastrear, então você pode falar com eles, maluco. Então dá uma olhada nessa. Na real, você vai me agradecer. A gente se fala, hein? Falou, chapa. Eu vou comprar uma moto agora, né? É só gasto, cara. GTA aqui é só gasto. É isso mesmo. Fazer o quê, né? Ah, bota aí que eu tô pagando. Tá bonitinho pra mim aí. Só. Mais um, mais um. Só mais um. Mais dois aqui, depois vambora. Só. Tá da boa. E aí, Ponja, como é que tá, meu velho? Aqui é do Xbox One, velho. Os motoclubes aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra tu ver. Se eu botar em primeira pessoa aqui. Ó. É um esquema aqui, ó. Ó, em cima lá é eu, ó, presidente, tá ligado? Aí embaixo vai ser tu aí, ó. Tu comprar Xbox One, tu vai ser o vice-presidente. Motoclubezinho aí. Capitão, o capitão aqui é pro Adriano aqui, ó. Bora, capitão, tem que comprar também o Xbox One. Aí tem um E-Force, tem um sargento de arma. Dois lugares aqui estão vaga ainda. Mas aqui é o do capitão e aqui é o teu, Bob. Irado, né? Hora, mano. O jogo é viciante. Eu tô jogando mata-mata aí e tá fudidamente fodástico. Tá muito. Aí, eu tenho umas coisas aí que eu tenho que melhorar aqui, tá, aqui dentro ainda, tá ligado? Só que é caro demais, mano, as paradas aqui. Sonzinho, ó. Eu posso. Uma breja aqui, uma breja. É isso aí, esse é irado, né? Pensou? Eu, tu, capitão. Você vê aqui é mais ou menos. Ih, ficou brisada. Ela misturou, ficou brisada. Onde é a saída desse negócio agora? Ah, mano, a saída é pra cá, ó. Escadazinha. Mano, olha a portaria. Em cima e embaixo, ó. Acho que é um esquema de fazer missão. Ah, tô ligado, vamos fazer missão, isso aí. Não, eu tô. Vem, macho, veio a da fleca ontem, Bob, ó. Da fleca. E eu não fiz ela. Era pra não ter. Quer dizer, eu entrei, mas aí tava lotada a sessão.
É, mano, acaba as motos aqui mesmo, viu? Se pá, deixa eu ver aqui. Aí, Bob, meu dinheiro aí, ó. Eu comprei essa versão desse jogo aqui com 3 milhão e meio. Paguei 120 pau. Eu tô com 2 milhão e tanto aqui. Já tô com um apartamento lá daquele do golpe, do banco, né? Comprei um pra mim também no 57º andar. É, não, com certeza. Vou fazer aqui. Ontem eu fiquei mais foi no mata-mata. Mata-mata também dá dinheiro, viu? Mas aí eu peguei uns caras bons. Deixa eu ver aqui. Vou dar uma motoca aqui mesmo. Lá pra baixo. Dá uma moto cara aqui, mano. Tem uns carros caros. Mas peguei um gratuito. Tá rodando nele de boa. Se não me engano, tem uma motinha aqui baratinha também. Só pra botar aqui dentro. Aqui, 40 mil. Baratinha, só pra rodar nela. Ah, porque ela é de carbono, não tem cor não. Vou me encomendar então. Ah, e agora eu posso botar, ó. Comprei. Daqui a pouco ela chega aqui. Beleza. Show de bola. Não dá pra cor nela não, mano. Ela é carbono. A de carbono não pode pintar não. Hoje ela chega aqui. Eu só espero por ela. Você tem alguma missão da hora aqui? É um convite pra golpe aqui já. Ela deve estar lotada. Vê aqui esse convite pra golpe. Pra fuga da prisão. Tô, mano. Tô. Ultimamente eu tô. Tô meio sonolento. Eu tô tomando remédio pra pressão, né? E eu não tô tomando assim de laboratório só, né? Ah, eu entrei, ó, na missão. O cara não me expulsar, o Rocha é 270. Aí eu tô vendo aí o que que eu faço. Tá dando sonolência. Os coletes, é verdade. Cara, botou dificuldade normal, ó. Tem três. É, mano, eu tô tomando remédio pra pressão. Tem hora que dá uma leseira da porra, ó. Deu certo, ó. Eu entrei na missãozinha aqui, a fogo da prisão. Se os carinhas souberem fazer a parada, vai dar certo. E aí, Bob, como é que tá por aí, muita chuva? Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we were up to. Apparently, killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. O óculos do cara é muito doido, né? Anyway, now I'm told they put a on the professor's head. Vou criar, Bob, viu? Eu tenho que entrar lá no site. Não sei se eu já posso criar. Vai deixar alguma coisa pra mim, parceiro? 15% pra mim, né? Já botou aqui, eu tenho que só. Falando aqui do mapa.
Beleza, mano. Pra mim tá de boa. 30%. Pode mandar aí. Show de bola. Vamos lá, missãozinha básica aqui. Carro da menina. Decepcion dos penitenciários. Entra aí, chapa. Entra. Vem, chapa. Não dá pra pegar, não. Tá belito, tá entrando dentro do meu... Vale, aí. É que eu... Eu tentei entrar um do flash, deu não. Arlotado. E o banquinho. Captar aqui. Meio. Aí sabe como é que é, né? Zona aí, os caras. Se libera a entrada no veículo, o cara vai e joga uma granada dentro do veículo. Já morreu gente já. Foda. Guarda na prisão falhou. Só pra variar. É a Twitch, mano. A porcaria hoje. Tentei duas a live aí, tá dando mó merda. Tô tentando aqui pra ver se eu consigo mandar pro YouTube de novo. Caralho, fudiu. Eu não abri a capota desse jeito. Roba no misto daquele curuma lá que eu botei dentro daquele beco. Vamos lá, foi da hora. Eu consegui.
Tá o Kuruma entre uma parede e outra. E não saiu do canto nem a pau. Meu irmão, tô no carro de carro massa aqui, eu vou de carro novo. O meu tá fudido mesmo. Vinha. Mesmo. O ônibus tá em movimento agora, meu irmão. Comprou uma porrada de arma já, Bob. Eu. Porrada de arma, rata. Tem que consertar o ônibus. Tá? Ah, vai o buzinho. Que é nóis, porra! Os caras estão tudo lá, só assistindo. Acho que já morreram tudinho. Vai. Usa. A pista de San Diego. Nós estamos em live aqui na Twitch. Acessar aí é só chegar. O Luga 2017, é nóis. Tô ouvindo nada aí não, galera, vocês estão falando não. Comando Chuck Norris. Falando aqui no meu ouvido aqui, eu não tô entendendo porra nenhuma. Bota aí na Twitch aí que vocês veem aí, eu fazendo a missão. A maneira de o áudio sair só na Twitch, ó. É nóis. É, Bob, meu negócio é GTA mesmo, mano. Porque futebol não tá dando mais, não. Tô perdendo direto. Consegui nem me classificar pra porcaria da Weekend. É os carinha aqui que estão na missão. Tá no microfone aqui, fica falando faz tempo. Acho que é francês ele. E como eu tô com fone aqui no controle, né, pra poder sair o som aí na Twitch. Aí os carinhas também pensam que eu tô passando com eles lá. Bora, quem quiser ganhar RP é só não morrer aí, que eu já tô levando ônibus. Lá, vamos aqui. Caminhozinho aqui mais. Acho que chega. Pronto. Aí. Só isso. Agora destruir, né? Muito bem. Vamos aqui. Aqui minha bazuca. Roubar o buzzer. Onde é que tá o Buzzard? Morreram? É foda, viu, mano? O Velon foi destruído, ó. Os caras entram nas missões, não sabem nem fazer as missões, cara. É, Bob Esponja. Eu
Vamos ter que providenciar aí um Xbox One pra você e outro pro capitão, porque os carinhas não sabem nem fazer a missão. Ah, vou no modo livre. Os caras morrem demais, mano. Fiz esqueminha só o filé aí, ó. Então já as corridas aqui, ver se eu corro junto com linda Gameplay RJ. Ó, vou mais essa, viu, galera? Se vocês não conseguirem aí, eu vou procurar outra coisa pra mim, porque o negócio que é tão simples. Bater no meu carro, não. É, mano, tem uns caras que entram na missão só pra avacalhar. Quer fazer missão aí pra mata-mata, parceiro. É uma séria parada. Ah, vou interceptar de novo o ônibus. Vou trabalhar direitinho. Ah, vai eu, tô levando o ônibus. Vamos fazer direito aí, a parte de vocês, por gentileza. Todo mundo sai com dinheiro no bolso, é só trabalhar direitinho. E aí galera, sejam bem-vindos aí ao canal da PL Games. Eu sou o Paul Loga. Vocês estão curtindo aqui um GTA V aqui na moral. Pode bater papo aí que o Paul Loga não morre não. Galera do Velo aí, ó. Bate papo aqui do Xbox. Vamos ficar ligado aí pra fazer a missão direitinho, beleza? Só ter cautela, mano, que dá certo aí, todo mundo sai de boa. Escolhi vir pela pista, é um ano pra chegar. Ah, subi aqui, ó. Falta não chegar. Ah! O cara cometeu suicídio, ó. Legal. Ajudou pra caramba, viu, chapa? Pode deixar que a gente se mata aqui agora.
construir a paradinha. Cadê o Buzzard? A gente roubar o Buzzard. Ah, o cara morreu, mano. Brincadeira, mano. Aí roubar o Buzzard já, na moral. Alcool 05. É, galera, não vou mais não, viu? Vou botar as coisas aqui, senão eu vou passar a live todinha aqui só com vocês. Saia no B. Ai, ai. E aí, Bob, os jogos lá, tá tudo em dia? Os meus, cara, acho que eu tô até meio pra baixo ainda. Não joguei direito não, perdi aí tudinho. Tem um pra fazer com um parceiro aí da Liga das Américas, mas é só 10 horas da noite. Beleza, meu chapa, deixa eu ver que pronto pra mim. Tudo bem. Sandro Martins. 9.600, guardar esse dinheiro, né? Nunca se sabe. Tem um carinha aqui que eu tenho que visitar ele. Ah, tô ligado. Hoje eu tô no chão, né? Pode ser que mais tarde eu entre aí no PS3. É nóis. Vou ver qual que é aqui. Matar longe só a porra. Ó, derrubou o cara. A gente corre, viu, mano? A luz alta, né? Ele
dia à noite é meio esquisito, viu? O cara deve fazer a parada. Pode é correr muito. Tá merda na hora. Ô, lenhada. Ash Vinewood. Outra batidinha. Tô batendo demais. Missão, trabalho comunitário. Ah, isso foi o que eu fiz. Eu fiz essa missão ontem, aí não deu tempo de terminar ela toda. Tá, sei lá, pra carregar, volta aí. Voltei, voltei com um trabalho comunitário. E os gatinhos estão fazendo a festa aqui. É o cabaré dos gatos.
Convidando aqui pra ver qual é. O meu microfone tá aparecendo. Quem quer fazer a missão do trabalho comunitário comigo? Foi que o Victorino 33? Mandando me ferrar, mano? Cuidado, mano, com as palavras. Acho que tem mod aqui pra isso. Bob, pode banir isso daí. O cara não sabe jogar GTA e vem com negócio de mandar outro se ferrar, ó. Ei, parceiro. Tá no canto errado, hein? A galera não quer jogar, então vamos sair fora. É que eu volto aí, galera.
É isso aí, voltou aí, galera. Tamo junto aqui, é nóis. Será que é uma missão boa, mano, pra fazer? Meu carro. O carro tá lá. No meio do nada, ó. Isso é legal. De noite tem mais gente, viu, mano? De noite tem uns mata-mata da hora aí. Upei pro nível 10 já. Ganhei uns 500 mil. Eu já entrei aqui no nome do carinha aqui. Vou fazer a missão aqui, galera, sem microfone, beleza? Aí depois eu volto. Parceiro, tem e não tem, porque essa conta aqui é da merda de novo. Não dá pra falar por causa disso, né? É o Fator YRS, Fatoris, Factoxis, nome meio louco aí. Aí, parceiro, o seguinte é esse, eu comprei o jogo agora. Essa versão aqui, tá ligado? Eu vou cair de novo lá. É branca, vem com 3 minutos de conta, tá ligado? Não tava, né? Quer dizer, né? Na live. Mas assim, glitch mesmo assim, eu não me ligo. Mesmo porque eu tô tentando fazer aqui tudo na verdade, tá ligado? Mas tu pesquisa no YouTube que tu sempre vai achar alguma coisa. Beleza? Obrigado por estar aí no canal aí.
Já segui a gente aí, f***. Que é da hora, viu, mano? Carinha tá é longe, viu? Da hora, mano. Quem criou essa pista aqui? Tô irado. Segunda volta. Agora você lê aqui, ó. Tá ele ali. Cai aqui. Em segundo. É o Castiel 021. Xbox One, amigo. Que pista massa, velho. Parece que o Paulo Loga ganhou uma, hein? É nóis. É o Refergo. Prazer aí, parceiro. Seja bem-vindo aí no canal. PS3 ou PS4? Xbox One, parceiro. A gente tá jogando aqui, beleza? Cheio, carinha, tá? Tentando. Cheio, rapaz. Cheio, 021. Cinco minutos 43, não dá pra gravar nem uma gameplay, né, cara, no Xbox é osso. Ó, 5.860. Opa, level 11, hein. Chegando. Eu curti também. Vamos outra. Vamos aqui. Pronto. Aí, um parceirinho aí pra nós jogar agora aí. Tá em live aqui, viu, parceiro? Se você estiver me escutando aí no headset.
aí. Paul Logan 2017 aí no, na Twitch aí que você vai me achar. Só não faça que tem um Vitorino 33 aí, que entrou aí só pra falar palavrão comigo. Faça isso aqui pra agradar a galera. Os caras se estressam aí, não sabem jogar e vem jogar aqui em cima da gente a culpa por isso. Deu sorte que eu tô na veia boa hoje. Vamos lá. O Minho tá de boa. Convidar mais gente? Vamos lá. Eu gostei dessa moto, só que pode testar outras, né? Você me achou. Aquela rosinha. Nossa. Massa, hein? Noturno aqui é irado. Eu vou lá, eu vou sair empinando o pneu logo. Uhul. Pega, bom pegar a distânciazinha dele. Mano, mas aqui é treta, hein? A hora a pista. Primeiro de novo. Aí sim, hein?
Thank you.
Look, we need to talk. I've got a proposition that might be mutually advantageous. Come to my warehouse off the freeway. We'll discuss it. Good as new. Everyone will hear you coming with that.
dressed up and nowhere to go. Wussy, I saw you racing. Not bad, but it's time to move out of the blue chips into something more volatile. Up the risk, up the gain, you feel me? I'm talking parachuting! San Andreas is full of totally rad jump spots, so crank it up a notch! Dominator out! Courtesy call from Meriwether Security Consulting. We're expanding our domestic operation and want you to be aware of our exciting new munitions delivery service. Anytime, anywhere, your Second Amendment rights are just a phone call away. Simply dial this number, pay a fee, and one of our agents will deliver ammunition straight to you. More services will be available shortly, so watch this space.
All our operators are on call right now. Please try later. Meriwether, because security is a private matter, what can I do for you? Don't hesitate to call back. I'm otherwise occupied, so call back later. You heard?